Isso, Peque! Não sei, apareceu um monstro ali, caraca. Oi, galera! Se inscreva no canal para receber todos os vídeos. E clique no sininho para receber todas as notificações do canal. Fala, galera! Quem fala é o Peque, começando aqui mais um vídeo de Minecraft Terror, junto com o moço Mike. Fala, galera! Aqui é o moço Mike para jogar mais um Minecraft Terror. Dessa vez, o moço pela primeira vez na televisão, eu e você no mapa de terror, hein? Exatamente! Você dessa vez no multiplayer, Mike, a gente vai jogar esse mapa aqui do Ink and the Bad Machine, que é baseado num jogo muito tenso que dá muito medo desse monstrinho aqui, né, moço? Exatamente, galera, que é um jogo que a galera pede muito pra gente gravar. E se esse vídeo for bem, a gente pode gravar, né, moço? Pode pensar em gravar. Exatamente, é bem doido esse jogo, Mike. E fizeram um mapa de Minecraft dele que vai dar muito medo e vai assustar bastante a gente. Tentar esses pentagramas aqui malucos, essas e coisas. E pela primeira vez o Peck vai participar, galera. Porque vocês já sabem, todo vídeo de terror eu sempre me ferro. Agora você vai estar aqui comigo, filho. Você vai estar aqui comigo pra assustar também. Mas vamos lá, Mike, muito vamos louco. Abrir a porta. Eu tava tão nervoso. Eita! Ai, meu Deus do céu. Eita, olha o cara, Henrique. Ó, falou assim, ó, parece que o tempo que passamos trabalhando juntos no desenho foram 30 anos, mas, eita. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ok, peraí, eu vou aumentar o som, galera, pra ver se o som tá no volume bom. Vou botar em termos assim. Eita, olha isso. Mike, uma voz. Tô dando uma voz. Ó, eu falei, ok, Joey, estou aqui, então vamos ver o que nós podemos achar se vocês querem me ver. Então, pelo jeito que eu entendi, galera, era um cara que a gente trabalhava numa empresa de fazer desenhos, de cartoon. E esse Jerry parece que ficou maluco e me chamou pra vir pra cá. E a gente tem que achar agora a Ink Machine, né, moço? É. Que no caso é a máquina. Eu acho que esse mapa é baseado na história do jogo, ó. Ele vai nos libertar. É exatamente o que acontece, galera. Um desenho, ele ganhou vida própria e tenta matar todo mundo, uma coisa assim, né? É um negócio esquisito. Mas vamos ver se a gente consegue achar o desenho aqui. Ai, meu Deus. Corredores. Olha lá. Os sonhos virão realidade, Peck. Mas e que tá? Tem uns corredores aqui também pra trás, filho. Deixa eu ver, não tem nada aqui. Certeza? Meu Deus do céu. Aqui, ó, gente, eu achei o Ink Machine, mas que tá aqui, ó. Tá aí, aqui, mas ó. E que tá? Vamos aqui fazer a side quest. Ai, não, você que side quest. Ai, meu Deus, vamos fazer side quest não, Peck. Vamos no Ink Machine logo, mano. Eu tô com medo demais, galera. E galera, lembrando que estiver gostando do vídeo, vamos dar like. Olha. Exatamente. Olha. Bom. Aí, ele tá perguntando... A Ink Machine é a máquina de tinta, né? Sim. Pra quem não sabe. E a gente tem que descobrir uma maneira. Como você ligou ela? Como ligá-la? Como que liga essa máquina? Só apertar um botão, velho. Eita, você quer tinta, Peck? Eita, você quer na tinta. Verdade. Tomar um banho de tinta aqui. Tomar um banho de tinta. Bom, hein? Parecia que tem algum botão escondido em algum lugar. Deixa eu clicar aqui que nem um. Ou em outra sala, né? Vamos ver se tem um redstone. É, talvez seja outra sala. Faz sentido ser outra sala, moço. Vamos ver. Vamos lá. Então, a região aqui, essa região. Essa região. O Jean? Aham. Esse aqui é o Região. Ah, ô, Região. E aí, Região, beleza? Caraca, apareceu aqui na frente. Assustou não tanto eu, mas assustou o Mike. Caraca. Meu Deus, Mike. Mano, sabe por que eu assustei? Escorregou minha mão no teclado, mano. Mike, olha lá. It's time to believe. É hora de acreditar. O que é isso? É hora de acreditar. É um bicho ali, que pelo jeito é uma criatura. Um machado, um pesado. Vai lá investigar a criatura, Mike. Vai investigar a criatura. Não, eu já levei susto já. Vai você primeiro. Oi, criatura. Oi, criatura. Vai lá, criatura. Vou investigar a criatura. Ai! Eu não consigo pular nela. Ufa. Ah, tem uma parede invisível. É, não sabia. O que tá escrito aqui? É hora de... acreditar. É hora de... dar. Enfim, vamos acreditar não. Não quero acreditar não. Ah, Mike, tem um botão ali, alavanca. Vai lá, pra ligar. Um ali, ali que liga. Não, vai lá você, Peck. Vai lá. Não, vou não. Meu Deus do céu. O cara assustou com o suco, cara. Pronto. Ligou. Mas tem essas coisas aqui, ó. Tem um papel. Será que a gente tem que pisar em cima? Não dá pra pisar em cima, né? Mas, ó, eu liguei ali, ó. Ele ligou? Liguei. Tem certeza? Tá pra cima? Pra cima é desligado. Enfim, vamos lá ver. Será? Vai na frente, mano. Vai na frente. Vai andando, pulando. Você acha que é parkour? Tem que ir andando, filho. Ai, tô com medo. Eu também tô com muito medo. Eu não quero mais jogar isso aqui. Vai lá, meu amigo. Ligou a máquina, eu acho. Não ligou, não. Ué? Ué, Peck, você não apertou a alavanca, não? Eu apertei a alavanca. Deixa eu apertar esse trem direito. Tem que apertar com firmeza. Eu apertei com firmeza. Acho que agora ligou. Ó, tem esses botões aqui. Esses botões não dá pra apertar se for seu place, tá vendo, galera? Não tem como. Será que do outro lado? Ó, mas tem uma parte que a gente não foi ainda. Não sei se você chegou a ver. Então deixa ele coisado, porque já tava pra... Eu tinha apertado o botão pra ligar esse aqui.
Oh, tem umas portas aqui que a gente não foi também, que é atrás. Mas cadê você, meu amigo? Vem pra cá, não quer ficar sozinho, não. Onde tá, meu amigo? Galera, esse mapa tá dando muito medo. Aqui, aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos nós dois. Vamos com o meu irmão. Tô pulando. Ó, o criador mentiu pra gente. Isso aqui não tinha, não, parece. Ó, esse aqui. É um tipo projetor. Mas nada tá funcionando. Por que tudo é feito de madeira, né? Né? Tem uma salinha aqui também, ó. E tem um vídeo ali, ó. Você pegou, eu acho. Um vídeo? Ah, peguei, peguei. Olha! É uma... Deixa aqui, ó. Como se diz? Esse sim é exatamente aquele símbolo lá que tá naquela placa, Pex. Isso aqui é como se fosse uma... Aí, ali, ó. Toma aí. Fosse o quê? Como se fosse aqueles negócios de mecanismo, sabe? Como se fosse uma correia. Me dá aí, me dá essa correia. Ah, eu achei que era um filme. Eu achei que era um filme que parecia no seu... Ah, então já precisa pegar as correias e deixar lá, né, moço? Por isso que talvez tava funcionando o sistema de engrenagens. Meu Deus do céu. Era pra onde? Era pra cá. Pra cá, né? Aqui, ó. É, pra cá, pra cá. Aí, ó. Cadê a engrenagem? Aqui, ó. Eu vi a engrenagem aqui. Eu tenho que jogar aqui em cima? É, ó. É. Boa, então a gente tem que achar todos esses itens aqui. Ó, que da hora. Primeiro a engrenagem, depois a chave de fenda, depois o livro. É meio que tipo os componentes que são necessários pra criar um desenho, né? Ah, verdade. Agora a questão é, aonde estão esses itens, né, que a gente tem que pegar? Aqui, ó, achei um, ó. Achei o livro da ilusão. Onde que tava? A gente passou aqui e não tinha visto. Então, tava ali atrás do corpo do cara. Caraca, será que eu não tinha percebido isso, não? Que livro é esse? Aqui, ó, esse livro aqui, ó. Aí, ó. Boa. Tô ficando com medo, Tec. Falta alguns itens ainda. Eu também tô com medo. Bom, vamos ver. Vamos. Tô brincando. Vamos procurar. Ai, meu Deus do céu. Eu olhei pra essa parede e pensei que era alguém, mano. Aqui tem alguma coisa? Não, né? Nem aqui em cima. Nada, né? Aqui embaixo na tinta. Aqui nada. Quartos. Aqui achei, ó. Achei o Ink Flows. Aqui, ó. Numa... Vamos achar todos e a gente coloca todos uma vez. Sim, vamos lá, ó. Não tem nada aí, né? Meu Deus. Aqui não tem nada. Sonhos de realidade. Meu Deus. Nada aí. Aqui também nada, Pet. Mas tem aquela parte ali que a gente não foi. É, ó. O criador. Mentiu pra gente. Mentiu. Caraca, pra gente. O brinquedo tá bravo com a gente, o desenho, no caso. Será? Tem uma aqui, ó. Aqui essa minha mesa antiga. Perdi tanto tempo nessa mesa. Caraca. E eu achei a chave de fenda, moço. Vamos lá, devolver. Bom, vamos lá. Cadê o resto? Então, a gente achou. Você achou um, achou ou não? Aqui, achei a visão do demônio. Eu acho que... Olha, Pex, que é um bonequinho. Olha esse aqui, segura na mão pra você ver, que da hora. Cadê? Você tacou? Nossa, aqui, o bonequinho, né? Mesmo, que louco. Bom, vamos então pegar esses itens assim. A gente achou mais três. Ó, pelo que eu percebi, eles vão aparecendo com o tempo. Porque na parte do início ali não tinha esse bonequinho. Então, verdade. Como é que é? Pra cá? Vou colocar lá. É pra cá, vira direita. Ai, que susto. Esquerda. Ok. Céu. Aí o boneco a gente taca aqui. Aí a chave de fenda é aqui. E a máquina de ink, né, que é aqui. Só ok. Falta a música. Sim, só falta a música, é a última coisa que falta. Nossa. Vamos lá. Bom, vamos lá. Caramba, ok. Bom, onde a gente vai achar essa música? A música, então eu vou ficar aqui esperando enquanto você acha a música. Não, mas eu não vou conseguir achar sozinho, não. Sou ruim pra achar as coisas, meu amigo. Ai, caramba, não quero procurar. Nossa. Música. Vamos pulando. Ai, tô com medo, galera. Com medo. Alguma coisa aí, moço? Nada, né? Não sei, não sei. Vamos separar e procurar pistas. Eu nem quero separar e nem procurar pistas. Será que tá na sala? Será que tá na sala do projetor? Não tá. Não sei. Tá não. Será que tá aqui, ó? Achei uns que estavam na beiradinha dessa porta, assim, ó. Não sei se tem outros assim, galera. Tem que dar uma procurada, né? É, tem que procurar. Porque a tensão no coração fica, né? É, então. Com medo de levar susto, não quer levar susto, não. Será que tá aqui nessa sala? A gente não olhou tudo isso aqui, né? Será que tá atrás desse quadro? Tá aqui! Atrás do quadro, achei. Nossa, que cagada! Achei o Benny Beats. Vamos lá. É o último pack. Vai andando. Tá aqui pulando, vai mandando. Eu quero com rapidez, Não tem pressa, não. Já achamos todos, ó. Vamos na calminha, galera. Ah, eu não quero na calminha, tô com medo do que vai acontecer. Meu Deus. Também tô com medo de que vai acontecer quando a gente vai esse negócio, mano. Bom, vamos lá. É o último que falta. Posso atacar, moço?
Taca. Vai, 3, 2, 1 e taquei. Ah, eu peguei o osso. Ai, boa. O que aconteceu? Desapareceu, deve ter ligado lá. Vamos lá na máquina agora. Ai, vai você na frente. Não vou. Ah! Ai! Meu Deus! Tô com medo de dar um susto! Ai! Susto! Que isso, Peck? Não sei, apareceu um monstro ali, caraca! Vai pra saída, ele falou, get to exit! Vambora, onde que é a saída? É aqui! Onde que é a saída? É aqui! A saída! Ai! Ai! Nossa, tem um buraco! Ai, Mike, a gente caiu no outro lugar. Caraca, levei muito susto naquela hora. Girei a tela, caí pra trás. Vambora. Ai, tô com medo. Caramba, o que é isso aqui? Nada aqui. Ai, Mike, vai até o final. Sua vez agora, vai. Eu vou mesmo. Eu não tenho medo, não. Ai! Tá tudo escuro. O que acontece agora? Descubra no próximo... Ah, eu acho que é o próximo episódio, Ink 2. Que deve estar pra fazer, né? Nossa, que tenso. Exatamente, galera, que deve estar pra fazer, mas que tenso, mano. Sim, nossa, é a primeira vez que eu vejo um mapa de terror que é multiplayer, né? O que é legal, porque normalmente os mapas de terror do Minecraft são single player, que é meio ruimzinho que dá pra gente jogar junto, mas esse aqui é legal. É que é ruimzinho que dá pra... esse aqui é legal que tem aquela dinâmica que pode ser nós dois levando susto e tudo mais. Um mapa bem legal, galera. Mas se você gostou desse vídeo, quer ver mais, quer ver a segunda parte, vamos deixar o bala like, né, moço? Exatamente, se inscrever no canal e a gente se vê no próximo vídeo, né, moço? Exatamente, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.